E aí, galera, sejam bem-vindos de volta a mais um Let's Play. O jogo da vez é Boogerman, A Peek Under the Flick Adventure. É, galera, mais uma série de Super Nintendo se iniciando no canal com um jogo também um pouco desconhecido, mas esse eu acho que alguns de vocês já devem conhecer. O nojento, o totalmente incorreto Boogerman. E o que consiste nesse jogo, galera? Deixa eu explicar pra vocês aqui que esse provavelmente vai ser o game mais nojento que eu vou trazer pro canal. Então, Boogerman é um jogo de 1995, lançado pela Interplay, a mesma que fez Blackthorn e Rock'n'Roll Racing, tá, galera? A história consiste no quê? Tem um professor chamado Stickbaum. Ele quer construir uma máquina para se livrar da poluição do mundo e mandar toda a poluição para a dimensão ex-Clement. Sim, ex-Clement, de ex-Clement, exatamente. É isso mesmo que você pensou. E o nosso personagem principal é o Snot Resendenow, Snot. Vou chamar ele de Snot, tá? Ele é um milionário que, nas horas vagas, ele é um super-herói do lixão. Meu Deus, super-herói do lixo. Então ele arrumou um emprego no laboratório do professor Stickbaum para investigar essa máquina e ver aonde que ela está levando a poluição. Então vamos iniciar aqui. Temos o password e temos a privada do start. Vamos dar start. Desce para a privada, rapaz. Meu Deus. É uma noite escura e tempestuosa no laboratório do professor Stickbaum, onde uma máquina foi construída para salvar o mundo da poluição e transportá-la para a dimensão ex-Clement. O milionário excêntrico Snoot Hasgedale aceitou o emprego no laboratório para investigar sua segurança e descobrir exatamente para onde está indo a poluição. Ele tem um mau pressentimento sobre esta última engenhoca. Esta noite, suas suposições se tornarão realidade. E daí entra aí o Snot. Dá uma limpadinha, bonitinha. Ele é tão nojento porque ele arrumou o emprego da limpeza, né? Alguém rouba o núcleo da máquina e ele de Boogerman vai atrás. E nós iremos para Flatulent Swamps, level 1. Selva Flatulente. Ai, meu Deus do céu. Estamos aqui então com o Snot. Nós podemos caminhar normalmente, abaixar, olhar para baixo com o botão R, olhar para cima com o L, jogar a meleca do nariz com o Y, fazer uma pose de super-herói com o X, arrotar com o A, segurando. Dá um super roto, matou já o bicho. Pulamos com o B. Se abaixar e apertar, ele peita. Então vamos lá, galera. Nós coletamos esses desentupidores. A capa é a vida dele, ó. E qual que é o life? Tem a capa dele. Se a capa ficar, tá vendo que ela tá brilhando? Se ela ficar amarela é porque ele já tá no bico do corvo. Qualquer dano ele vai morrer. Então, quanto mais vermelha e brilhante, melhor o nosso life. Esses desentupidores, eles servem para no final da fase, se você capturar a quantidade certa, a gente pode ganhar vidas, tá? Mas não é nada de tão importante. Então a gente vai cavocando a merda aqui, pra achar os bagulho. Isso daqui também dá ponto, ó. Isso aqui eu acho que é espinha. Eu achava que era ovo, cara. Na época de infância, né? Mas agora eu acredito que seja espinha. Pisa em cima, estoura.
Maravilha. E vocês estão vendo que o jeitão do jogo, a ambientação, o design, é tudo muito parecido com Earthworm Jim, tá? Quem não conhece Earthworm Jim, vai vir pro canal também, então não aguarde. Vocês vão se ligar no minhocão mito que é o Earthworm. Um dos jogos mais difíceis do Super Nintendo também. Morre. Oh. Vamos entrar aqui na privadita. Ah, maravilha. Sai. Cavoca a merda. Então, no canto superior esquerdo tem a nossa meleca, no canto superior direito, nosso arroto e peito. Meu Deus. Eu tô meio desconfortável, tá ligado? Sai daqui. Aí, e a gente pega... vocês viram... ah, desgraçado. Ah, lixão. A gente pega cerveja pra ser o ponto. O que, que é isso que eu peguei? Pimenta, galera. Então, ó. Bafo de fogo, peido de fogo e eu posso voar. Eu posso voar, rapaz. Peidando. Meu Deus. Você imagina, cara. Eu joguei isso quando eu era criança, cara. Olha os jogos que a gente tinha, velho. E não tinha problema nenhum, mano. Hoje, se lançar um jogo desse, é politicamente incorreto, vai dar mimimi pra caralho. Olha aqui. Um banheiro que é o nosso checkpoint. Vai dar mimimi pra porra. A época de ouro dos games era muito melhor que hoje no mimimi, velho. É muito mimimi hoje em dia, velho. O único problema desse jogo é... a câmera, que é muito próxima, então os inimigos, a tela vai chegando, os inimigos às vezes você tromba com eles, tá ligado? Tá meio foda. Ah, peidei, agora eu tô com leite. O leite faz o quê? Faz cuspir. Nossa, vocês viram o narizão ali, né? Tum, tum, tum. Tum, quero ir lá naquela porrinha lá em cima. Eu quero nessa bosta aí em cima. Vamos pra aqui. Yeah. Não fica pra sempre, tá? O leite. E nem a pimenta. O teleporte é o nariz. Tan, tan, tan. Se eu estourar essas espinhas aí, eu vou chamar de espinha, tá? A gente ganha bônus não, é ponto no final da fase. Mas eu não vou ficar indo fazendo 100% não, tá, galera? Que a gente vai curtir o game pra zerar. Simples assim. Ai, é isso que eu falei, a gente tromba com os inimigos, velho. Aí, atrás da árvore. Peidou, peidou, morreu. Literalmente, né? Peidou, morreu. Ya, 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 ya. Vamos. Oh, yeah. Calma. Red. Aí, chegamos no final. Yeah. Aí ele constrói, ó. E se você conseguir subir lá, pega a vidinha que tá lá em cima. Flatland Sweeps Level 2. Pum, pum, pum. Pum, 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 pum. Peida. Olha aí, cervejinha. Beer. Beer!
Aí, com muito cuidado. Pisa na espinha. Mata o caramujo. Segue reto no bagulho. Peida. Eu quero subir, cara. Eu vou subir. Acho que vai dar pra voltar por lá. Sai. Aqui. Ah, tem Zubat aqui, velho. Claro que tinha que ter. Sérgio, que Deus! Ai. Leitinho. Ai. Nossa, eu tô cagando, o que sei, velho. Peguei alguma coisa ali. Aí. Era bem isso que eu queria. Tá uma cervejinha ali. Ainda bem que ele não me viu, velho. Toma! Vamos lá. Eu vi uma cerveja. Cerveja não. Uma capa. Banheiro. Capa. Ah, aqui eu vim já. A gente pode matar também. Ah, errou, né? Ele tinha que fazer dano em mim, né? Senão não ia ser o Zubat. Vou pegar uma pontuação boa aqui. Vamos, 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 vamos. Peguei leite. O leite. Vamos que vá. Ah, não consegui. Tum, tum, tum. Level 3. Tum, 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 tum. Vamos, vamos. Toma.
Que é isso? Fantasma. Achei que eu ia cair, hein? Achei que ele ia ultrapassar o negócio ali, eu ia pra água. Ele ultrapassou aqui, né? É longe. Tem só 2 vidas. Dá pra matar o espírito. Vamos lá. De boa. Vai espetar sua mãe. Nem vou entrar mais aí também. Quero mais. Espero que não precise. Ah, eu ia sair aqui, ó. Que bosta. Vida, vida, me dá vida. Nossa, eu acertei o negócio ali, hein? Fui mito agora. Ah, eu tenho, peguei um leite. Que bugado. Ai! Ainda fingiu que não era com ele ainda. Miserável. Calma. Para de pular, que nem idiota.
Banheiro. Atrás da árvore, né? Leitinho. Ainda bem que a fase não tem tempo, cara. Se tivesse, estava. É, você acha que eu não vi você aí, Zubat? Bem safado, olhando só. Só na espreita. Sai. Ai. Quê? Ah, não, mano. Que corte. Ai, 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 ai. Simon. Tan, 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 tan. Yeah. Nossa. Level 4. É, galera, mas no próximo vídeo a gente continua, beleza? Espero que vocês tenham curtido o início dessa série no canal. E vamos que vamos. Olha lá, ele mete o dedo no nariz e olha pra negócio, o negócio não sai no dedo. Certo, essa bosta. O que eu vou fazer? Eu vou limpar na calça. Meu amigo, vamos ver se ele faz outra coisa. Tirou, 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 tirou. Olhou? É, depois dessa. Ok, Bruno Broly. Um abraço a todos. E. Tchau. Não esqueça de deixar o gostei e comentário aí, tá? É nóis. Senão eu vou tacar meleca nos seis. Ah.